Essa pele aqui tá perfeita, né? Mas às vezes ela é só uma máscara para pessoas inconvenientes não me darem conselhos que eu não solicitei. Quem decide o tratamento que eu faço, um médico X ou Y, sou eu. Quem decide se eu uso maquiagem para cobrir a minha acne, sou eu. E eu não deveria ser motivada por pessoas que simplesmente se metem na minha vida, sem que eu peça a opinião delas. Maquiagem deveria ser usada quando e onde a gente quiser, pra gente se divertir, e não pra evitar comentários desnecessários sobre a nossa pele. Ou você acha mesmo que a pessoa não procurou ajuda ou não viu que tem acne olhando no espelho? Se você tá com vontade de comentar algo sobre o corpo ou a pele de alguém, mas a pessoa não te pediu aquela opinião, não fale. E se ela te pediu, vai na maior delicadeza do mundo, porque a gente pode afetar a autoestima de alguém para sempre com um comentário.